Bancada Partido Democrático apoio política governo da CIA. Atuhalo reforma va setor justiça. Podia di eficiência no rapidez e retrata caso CIRA no promove independência no transparência. Tuir visi Bancada PD Sansha Margarida Tilman ia deklarasang ikus badebate proposta leur semento zeral estado tinan rihun ruar-ruar nulu resin hat loron daruak kuartane ia parlamento katak setor justisa importante tebes Batimor atau garanti justisa Batimor wantomak. Nyadihan Partido Demokratiku husuba governo atau envolve organisasaun direitos humanos no sociedade civil sira ia prosesu reforma ba setor justisa hodi garante principio no valores justisa no direitos humanos nian. Ekipa reportazen STL News.